Gente, vou até tirar minha bolsinha. Gente, o que é isso? Isso pode? Meu Deus, olha isso, gente. Um negócio aqui que eu não tô entendendo o que que é. Tem comida, eu já quero comer. Gente, meu Deus, olha a minha porta. Olha isso, o que que tá acontecendo? O que tá rolando? Imagina, eu cheguei e me deparo com essa porta aqui. Jogaram cadeira, já fizeram... Detalhes das agências e eu quero ser você. Eu quero ficar com você. Isso daqui não vai ser nenhuma indireta, vai ser bem direto, porque eu vou até marcar eles aqui, ó. Essas tal de duplinhas aí. Não, é considerado duplas aí? Parece que é metade. É que pra mim eu só vejo o Pibriel no jogo, tá bom? Eu acho que a gente já ganhou, tá bom? É óbvio isso. Pode arrumar da... Ingrid, alguém avisa que Greg Grid que vai ganhar essas meninas? Gente, é óbvio que a gente vai ganhar, sabe por quê? Porque eu tô na dupla. E porque eu tô na dupla também. E peixinho, você para de ficar me afrontando, senão eu vou dar um jeitinho na sua casa e eu vou quebrar tudo com você e com o Pierre. Aceitem a derrota, porque o nosso grupo e já Vivi ganhou. E Vivi e Luísa também, eu tô ficando revoltada. Vou marcar os dois aqui, vou marcar no outro também. Ninguém fica me afrontando, não, senão eu vou quebrar tudo, que eu sou do Rio de Janeiro. É sobre isso. Entender tudo o que vai acontecer hoje. Eu acordei aqui cedo, são exatamente 8 horas da manhã, e eu tava aqui na cozinha, eu vim comer, tomar café, o peixe tava dormindo ainda, e aí tinha uma cartinha aqui embaixo, gente, eu decidi começar a gravar, e eu vou ler com vocês, ainda não. Gente, vou até tirar minha bolsinha. Gente, o que é isso? Isso pode? Meu Deus, olha isso, gente. Sabe aqueles dias onde você acorda, mas você acorda se empurrando? Tipo, acorda, sua desgrama. Bom dia, gente. Bom dia, gente. Vai se tratar, galera. É que eu sou TikToker, né, meu? Mas é isso, gente. Bom dia. Feliz de vocês seja iluminado. Lindo, maravilhoso. Hoje vamos ter várias fotos, vários conteúdos, reels e tudo. Olha como a gente fala ao mesmo tempo, bizarro. Uhum. Já tô passando um hidratantezinho, tá na cara que eu vou fazer. Na cara, nem falo face, no rosto, eu falo cara. Mas enfim, vamos fazer uma que fala aqui das gatas, dos gatos. Mandem aí perguntas que eu vou responder. Ai, esqueci que não para sozinho. Gente, eu sinto saudade da minha mãe todos os dias, constantemente. Mas é porque às vezes eu tô com mais, às vezes eu tô com menos. No caso, eu tô com mais no dia de hoje. Mas é isso, né, gente? Morar sozinho tem as suas consequências.
Vocês não têm noção de como eu quero assistir esse filme, porque quem assistiu me falou que tá muito, muito, muito bom. E eu tô com medo de perder a estreia por conta dos desafios do YouTube, mas de qualquer jeito eu vou ver alguma hora. Então eu tô muito ansiosa. E é isso, gente. Eu não sou profissional pra dizer isso, nunca fiz nenhuma faculdade sobre isso, mas é como eu descobri o meu estilo, tipo, foi a roupa que eu me senti mais confortável, que eu me senti mais bonita, que eu me sinto bem, que eu me sinto com autoestima elevada, que no meu caso, meu estilo é roupas mais largas, eu me sinto melhor. Sobre a Olivia, gente, pra quem não sabe, a Olivia é meu personagem no filme, a BPzinha da Olivia, gente, a Olivia, ela parece ser meio chucra no começo, meio grossa, meio desnecessária, mas ela tem todos os motivos dela do mundo, ela é uma pessoa com um coração muito bom por dentro, e é isso. Vocês insistem em perguntar como tá meu coração, gente, ele tá batendo, né, Pedro? Você acha que meu coração tá como? Assim, um pouco abalado aí, que temos um pretendente. Que pretendente, Pedro? Gente, não. No momento eu não prefiro, mas eu sei de uma coisa, que um dia a Luísa Parente vai ter um piercing no septo. Eu não vou morrer até eu fazer um piercing no septo, porque é o meu sonho, eu acho lindo. Eu só não faço porque, sei lá, mas eu vou fazer um dia. E é isso. O que é, Pedro? E o lookinho de hoje da gata, eu apostei numa coisa mais soft assim, sabe? Coloquei uma saia tenista, esse moletom, uma camisinha. Olha, gente, o look ficou muito fofo, ficou uma vibe bem soft. Eu coloquei também uma meia mais compridinha, ó, ficou bem legal. Eu gostei. Gente, é muito triste não sair de casa, você se veste inteira. Olha o lookinho da gata. Aí ela aparece nos stories e já vou te dar e deitar, gente. Essa é minha vida. Mess up your white tee. I'll do you dirty, yeah. Tenta entender tudo o que vai acontecer hoje. Eu acordei aqui cedo, são exatamente 8 horas da manhã. E eu tava aqui na cozinha, eu vim comer, tomar café. O Pedro tava dormindo ainda. E aí, tinha uma cartinha aqui embaixo, gente. Eu decidi começar a gravar. E eu vou ler com vocês, ainda não. Já saiu o 4º episódio, arrasta pra cima pra vocês verem. Já saiu 4, falta sair mais 2 no canal da Vivi, no canal do Gregory. Acabou de sair no do Pietro. Então assistam todos os episódios pra vocês entenderem tudo por completo. Que amanhã é o lançamento do filme. Nos nossos ouvidos, um passarinho azul falou pra mim, pra Vivi, que os meninos estão falando que eles vão ganhar, que já ganharam. É isso. Só que essa informação é falsa. Porque a gente não fez isso tudo à toa. A gente foi, pichou. A gente fez tudo. E eu quero falar que essa informação é falsa. Vocês estão ouvindo assim? É isso, gente. É Team Luvi. Vi? É Luvi. Ouvi Lu. É isso, Luvi. Mas esse time vai ganhar. Essa informação é falsa, que vocês estão recebendo, que eles já ganharam, que não ganharam. É isso.